Tacarela. Hoje eu sou a Júlia. Você conhece o meu canal, né? Felizmente, eu vou acabar encerrando o canal por algo muito escrito. Desculpa, mas eu não vou fazer mais vídeo. Agora eu tô em uma floresta. Uau! Eita, caramba. Tô em uma floresta. Ai, isso aqui é muito legal. Que isso? Vocês conhecem, saber que é o nome desse negócio? Ele gira. E eu aperto nesse botão. Faz muito barulho. Isso daqui. Ele brilha muito. Isso. Eu não sei. Mas eu vou investigar. Tem uma arma junto. Que pena. Impressão minha. Que eu tô vendo umas criaturas ali. Eu vou dar zoom pra vocês. Vocês estão vendo? Tem alguma coisa ali. Gente, que isso? Nós estamos os gatos mais belos da cidade. E a gente é um gato muito bonito. Precisamos de leite. Sua primeira missão é encontrar um leite. Vai logo, é encontrar um leite! Ai, minha cabeça. Ai, minha cabeça. Ai, minha cabeça. Então, vocês pediram leite. Se a gente pedir um leite, você deve procurar. Vocês só tem 1 minuto. Aí eu pensar. Esse negócio não é leite. Eu vou ver. Isso é um leite. Não. Joga aqui. Não, eu trouxe isso pra vocês. É isso aqui? Oh, deixa eu ver. Quem é essas pessoas? Isso é uma criatura humana. Ai, tá bem grandinho. As criaturas humanas tem uma coisa diferente. Então, claramente, você só tem... Isso não é uma coisa normal. Eles jogam livro toda hora. O que vocês querem? Acho que isso pode ser um leite. Eu vou precisar muito disso. Disso. Ai, não pega. Que tal isso? Não. Isso. Esse, eu não sei o que é isso. Isso é óleo de passar cabelo. Eu não tenho cabelo. O que você tá fazendo? Então, com certeza, eu acho que é isso aqui. É isso que vocês estão pedindo? É isso que vocês estão pedindo? É, isso é leite verde. Aqui é o planeta Aliens. Gostamos de leite verde. O leite do Brasil branco poderia ser o leite fracasso. Nós não gostamos de leite do Brasil. Gostamos aqui. Vamos derrotar todas as terras. Você só tem 10 segundos para se esconder. 10, 9, 8, 7, 6, esconder aqui. 5, 4, 3, 2, 1.
Eu sei aonde você se escondeu. Achei você.